Tem muita gente perguntando sobre a emenda que eu protocolei e conseguiu o apoiamento dos deputados e vai ser analisada na comissão especial sobre capitalização. Bom, basicamente, a emenda que eu apresentei foi uma emenda desenvolvida e já estudada há mais de 10 anos pela FIP, né, Fundação Instituto de Pesquisa, e que tem aí como seu principal pai, digamos assim, o professor da FEA, né, da Faculdade de Economia e Administração da USP, o professor Hélio Zilberstein, e que basicamente institui ou possibilita a instituição de um novo sistema para as novas gerações. Então, basicamente, o que a emenda permite debater, ela não institui, né, ela não cria esse novo sistema, ela só permite que esse novo sistema possa ser criado. E isso por quê? Porque o que a gente está discutindo agora aqui na Câmara dos Deputados é uma PEC, uma proposta de emenda à Constituição. E propostas de emenda à Constituição têm de necessariamente ser genéricas, abertas, para depois, via lei infraconstitucional, você regulamentar. Então a gente vai regulamentar isso através do projeto de um projeto de lei complementar. Mas para existir um projeto de lei complementar, precisa ter uma previsão na Constituição de que aquele projeto vai ser discutido. Então, o que minha emenda faz é colocar na Constituição que esse projeto vai ser posteriormente discutido. Mas qual é o projeto que a gente quer discutir, que a gente quer instituir? É um projeto de uma nova previdência para quem nasceu a partir do ano de 2005, uma previdência baseada aí em três pilares principais. O primeiro pilar é o INSS, como funciona hoje, só que com teto de R$ 2.200, que já abarcaria 80% da população brasileira, né, que a população, o grosso da população brasileira já estaria incluso aí nesse primeiro pilar. O segundo pilar, uma renda básica, uma renda mínima do idoso, que estaria junto com o do INSS e seria aí de mais ou menos R$ 400, R$ 500. Então, além do INSS, você, todo mundo também teria direito a receber R$ 400, R$ 500 de renda básica do idoso. E aí tem o pilar inovador, que é o da capitalização utilizando o FGTS. Então, quem nasceu a partir de 2005 pode, se quiser, utilizar o seu FGTS como um fundo de previdência, né? Um fundo de capitalização de previdência. O FGTS hoje já é capitalização, o trabalhador hoje já é obrigado a estar num regime de capitalização, só que não para previdência, né? É um fundo de garantia que você saca quando a lei diz que você pode sacar. O que a gente quer fazer é te dar muito mais autonomia sobre esse FGTS. Então você escolhe qual instituição financeira vai administrar o seu dinheiro do FGTS. Hoje o dinheiro teoricamente é seu, mas você só pode sacar quando o governo mandar e só pode ser administrado pelo governo. Você não tem pitaco nenhum, você não tem poder nenhum de dizer quem é que vai administrar esse dinheiro. O que a emenda proporciona é você ter a opção de colocar em qualquer instituição financeira para o seu dinheiro render a juros de mercado, a juros de banco, para quando você se aposentar, você receber a renda mínima, mais o que você contribuiu com o INSS, mais todos os dividendos daquilo que foi gerado pelos investimentos que você fez pelo seu FGTS. Então, renda mínima, INSS com teto de R$ 2.200, mais previdência complementar com FGTS, o que é bom por várias razões. Primeiro, que a gente consegue aumentar o valor das aposentadorias. Segundo, que a gente acaba completamente com privilégios, porque com o teto de 2.200 no FGTS, no INSS, você não fica mais obrigado a financiar a aposentadoria de juízes, de promotores, de deputados, de senadores, enfim, da elite do funcionalismo público, ou mesmo da iniciativa privada, dos mais ricos da iniciativa privada, que hoje se aposentam em média 10 anos mais cedo. Então, essa injustiça acaba. Então, é mais justo, proporciona principalmente que os mais pobres consigam receber mais e tem o pulo do gato da capitalização, que incentiva e cria poupança no nosso país, né? A gente tentou se desenvolver durante os governos petistas com base no gasto, no consumo. Dá crédito, dá isso, dá aquilo, aumenta o gasto público, aumenta o quanto o governo vai gastar, pega o dinheiro do pagador de imposto, gasta, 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 dá crédito, gasta, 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 compra carro, anda de avião, compra televisão, compra geladeira, blá, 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 e depois fica endividado. A gente acredita justamente no oposto, que é o que desenvolveu os maiores países do mundo: poupança. Com mais dinheiro sendo poupado, tem mais dinheiro no mercado. Com mais dinheiro no mercado, o preço do dinheiro diminui. E o preço do dinheiro é nada mais do que o juro. Tendo um juro menor, você consegue pegar dinheiro emprestado, influencia, incentiva o investimento, o que gera não só perspectiva de futuro, né? Porque o investimento é feito hoje, mas para dar resultados futuramente, mas também imediatamente já gera emprego e renda, porque com juro caindo, mais gente tomando empréstimo, mais gente investindo, mais gente investindo, mais geração de emprego, de renda, de imposto e de tudo mais que vem com a geração de riqueza. Basicamente, é esse o sistema da FIP. Se vocês quiserem saber mais sobre o assunto, tem vários artigos disponíveis. Como eu já disse, é uma proposta que vem sendo estudada há 10 anos. Tem vários artigos.
professor Hélio Zilberstein. Até vou pedir para a edição colocar aí como escreve Zilberstein, porque é Z Y L B E R S T E J, não é nem Y, é J N. Hélio Zilberstein. E aí, só pesquisar os artigos do professor Hélio, que teve a paciência de ficar horas e horas aí comigo desde há 2 anos atrás explicando o sistema previdenciário, que formou minhas convicções sobre a reforma da Previdência hoje. Beleza, gente? Um abraço.